Olá, tudo bem? Paz do Senhor. É bom estar aqui com você para falar um pouco da palavra de Deus, para falar um pouco daquilo que toca em nosso coração, que é a palavra do Senhor. Muitas coisas nesse mundo podem nos fazer ficar emocionados, pode nos fazer refletir, pensar, mas a palavra de Deus é aquela que, se a gente deixa entrar aqui no nosso coração, ela faz um efeito que muda a nossa vida por completo, né? Muda a nossa forma de viver, a nossa forma de pensar, muda a gente assim de uma forma sobrenatural. E uma coisa que Deus falou comigo esses dias e deixou e ficou aqui dentro de mim preso, e eu quero que essa palavra fique pelo resto da minha vida no meu coração. Foi que eu estava trabalhando, como sempre, na Rádio Perfeito Louvor nos sábados, e no programa Falando Sério estava acontecendo um debate acerca da gente orar ou não pelos nossos governantes, pelas autoridades. E daí, com a palavra, o seminarista Richard fez uma pergunta ao Alexandre Ximenes, que estava dirigindo o programa, conduzindo o debate, da seguinte forma: ele disse que o nosso dia tem 24 horas e durante todo o dia a gente fala com todos os nossos familiares, com nossos amigos, a gente fala com os entes mais queridos, a gente conversa com todo mundo durante 24 horas mais importantes da nossa vida. Todos aqueles que são mais importantes para nós, a gente conversa com eles, principalmente nossos familiares, mãe, pai, irmão, filhos, né? E aí ele pegou e conduziu a seguinte pergunta ao Alexandre Ximenes: você consegue ficar em um quarto sem falar com seu familiar, com seu filho, com sua filha, com alguém da sua família, com um amigo? Aí é claro que a resposta do nosso irmão Alexandre Ximenes foi que não. E ele, continuando com a palavra, diz: pois é, mas existem muitos cristãos que dizem ser cristãos, que passam 24 horas, um dia inteiro, sem falar com Deus. Agora, aqui conversando com você, eu posso ser mais ousado e digo que não só 24 horas, mas a gente passa 1, 2, 3, 5, 2 semanas sem falar com Deus. Isso mesmo. E se a gente não vigiar, a gente corta o relacionamento que nós temos com o Senhor. E eu fico pensando, por que nós fazemos isso? A gente conversa com nossos amigos, com a nossa família, mas a gente não conversa com Deus. A gente não consegue ficar sem falar com qualquer pessoa durante um dia inteiro. Não importa quem seja a pessoa, mas a gente tem que falar com alguém durante o dia inteiro, porque senão a gente não está vivendo, a gente não tem vida, né? Mas com Deus a gente não tem a preocupação, ou o carinho, ou o amor, ou a gratidão de pelo menos falar um obrigado com Ele durante o nosso dia inteiro. Por que nós fazemos isso? Por que a gente fica sem falar com Deus? O que falta em nós? Qual o sentimento em nós que falta para com Deus? Será que é o amor? Será que está faltando o amor em nós pelo Senhor? Será que está faltando a gratidão por Deus em nossos corações? O reconhecimento? O que está faltando em mim, em você? Eu pergunto isso para você, porque a gente procura Deus. Sabe quais são as horas que mais nós procuramos a Deus? Ou às vezes só procuramos a Deus nessas horas. Sabe quais são elas? A hora que a gente se depara em uma situação, em um problema onde a nossa força, né, o nosso braço, ou a nossa conta bancária, ou a nossa mente aqui, porque não sai de nada, não sai nenhuma ideia daqui da cabeça que nos faça ter uma luz. Não sai de nada, não tem dinheiro
em nossa conta bancária que possa resolver o nosso problema, não tem inteligência, não tem tecnologia que possa nos ajudar. Não há amigos ou familiares ou alguém que possa estender as mãos para nós e nos ajudar. Aí a gente vai e fala com Deus. Meu irmão, eu não vou dar exemplo nenhum, não vou fazer nenhum tipo de comparação, mas Deus não é uma pessoa em que deve ser procurada somente nas horas difíceis. Não. Deus, Ele é seu Deus, Ele é seu Pai, Ele é meu Pai, nosso Criador, o dono do céu, da terra. E Ele deve ser procurado, Ele deve ser tratado com amor, com carinho. Eu faço mais uma pergunta para terminar essa nossa conversa. O que Deus fez para você, para mim, para que a gente fique sem falar com Ele tanto tempo? O que Ele fez? Eu poderia citar muitos exemplos, mas o maior exemplo, o maior feito de Jesus Cristo, de Deus, foi ter enviado seu Filho, Jesus, aqui na terra, sofreu tudo que sofreu, morreu na cruz do Calvário por você e por mim. Esse foi o maior feito dele. E será que Ele, por causa disso, merece tanto desprezo? É isso mesmo, você e eu desprezamos a Deus. Nós temos a coragem de desprezar o Senhor. Por que nós temos esse sentimento, essa audácia de desprezar a Deus? Gente, você que está me assistindo aí agora, você que está me ouvindo, vamos matar isso, vamos acabar com isso e vamos agir como devemos agir, como filhos que amam o seu pai, porque um filho fica sem falar com seu pai quando esse pai o maltrata, o despreza, quando esse pai faz de tudo para que esse filho fique magoado com ele. E tudo que Deus fez por você e por mim, tudo que Deus mostrou para você e para mim, foi o amor dele por você e por mim. E nós temos mostrado ao Senhor, temos demonstrado a Deus, temos demonstrado ao Senhor desprezo, ingratidão e falta de amor. Vamos amar o nosso Senhor, mas de todo o coração, não só de boca para fora, porque não adianta você ouvir o que eu estou falando e falar, eu amo ao Senhor, vou começar a orar. Não, ame a Deus de todo o seu coração e mantenha um relacionamento ativo com o Senhor. Se eu for falar de alguém que orou muito, que tinha uma relação ativa com Deus, era Daniel, e eu posso falar isso com toda a propriedade, porque Daniel, ele foi condenado porque estava orando, porque estava se comunicando, falando com Deus. E você e eu podemos falar com o Senhor sem correr nenhum risco de sermos mortos, condenados, sermos jogados na cova do leão. Fale com seu Deus, se comunique com Ele, tenha um relacionamento ativo com Ele, não só na hora onde você precisa de bênçãos, porque quem se comunica com Deus, tem um relacionamento ativo com o Senhor, não precisa ficar pedindo, Senhor me dá, Senhor me dá. Por quê? Porque quem tem relacionamento ativo com Deus, as bênçãos dos céus correm atrás dele. Que Deus te abençoe.